smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Fizemos uma enquete no canal e em segundo lugar ficou o Windows 7, né? Da enquete do canal ficou o Windows 7. Então hoje nós estamos trazendo essa versão aqui do Windows 7 que agora nós vamos conferir, beleza? Que versão é essa? Vamos estar vendo aqui o desempenho, né? Que é o que interessa para vocês também. Observa só a quantidade de processos e o uso da CPU, né? Geralmente é bem baixo. Sendo que também temos aqui Windows 10 com processo semelhante, até Windows 11, assim, a gente já fez um teste aqui, beleza, pessoal? Então, gente, vamos ver agora que versão é essa, tá? Então, mais R, WinV, a versão é a 6.1, compilação do sistema 7601, certo? E é 2010, né? Microsoft Company 2010 e a Windows Embed, né? Embed Post-Head 7, né? Post-Head 7, Post-Head 7 em inglês, beleza? Agora vamos ver aqui os processos, já vimos, né? O espaço em disco também, né? Vamos ver agora. 10 GB está sendo consumido, beleza? Por conta das atualizações. Tamanho de ISO é 4 GB, tá? 4 GB vai vir para vocês aí, beleza? Problemas na velocidade do download, eu vou deixar aí para vocês um software chamado IDM que você consegue clicar lá no instalador e ele vai clicar automaticamente, você vai estar adicionando aí no seu navegador, beleza? Pessoal, sim, os temas, nós vamos ver aqui. Se você precisar da licença, nós vamos deixar no comentário fixado. E os temas são esses daqui, tá bom, pessoal? Temas. Tá, tem uns temas aqui e tem os Aero aqui também, beleza? Você pode estar escolhendo aí as versões de Aero, beleza? E os temas aqui também, beleza? São esses dois temas aqui, tem um tema clássico, beleza? Esse tema clássico aqui faz com que caia ainda mais, esse tema aqui caia ainda mais de processo. Vamos conferir, tá bom? Bom, aí os processos são esses, pessoal. Ficou aí, caiu um pouquinho, né? E atualizações aqui, pessoal. Atualizações, beleza? Isso aqui foi editada pelo Gredson Lima, beleza? E tem mais informações no chat GPT. Ou no Google, né? Tio Google aí tem muita informação, beleza? A gente vai esperar carregar um pouco aqui as atualizações. Que temos aqui desde 2011 até 2023, tá? 18 de fevereiro, que é hoje no caso. 18 de fevereiro, atualizações. Atualizações de segurança. 18 de fevereiro de 2023. Então, assim que você instala, as atualizações são instaladas automaticamente, tá bom, pessoal? Então o vídeo foi esse, pessoal, você que gosta muito de Windows 7, temos essa opção aqui, beleza? O navegador que temos aqui é a Internet Explorer e os créditos estão aqui na página do Facebook, tá bom? Aí se você quiser, tá aqui ó, os créditos, se você quiser instalar o navegador, você instala aqui o Internet Explorer, ainda tá funcionando aqui, né, no Windows 7, né? Mas ele já saiu do ar, né? Mas, ou vai sair ainda, né? Você pode clicar aqui e você consegue tá, pelo menos, instalando aí o navegador Edge Chrome, né? Ou é Microsoft Edge, né, que fala, né? Mas tem o Edge Chrome também, né? Mas é a mesma coisa. Ou você pode instalar o teu navegador, tá? E você vê que tá rodando legalzinho aí, dá pra você baixar de boa. Então é isso, galera. Esse foi o nosso vídeo.